essa levada do violão, você sabe de onde vem isso? É uma imitação do tambor? O que acontece com o violão da valsa do Peru é que o cajón só entrou nos anos 70, final dos 60, que começou a se gravar com cajón. E antes era o violão que fazia toda a rítmica. E era o ritmo que mais se dançava nas festas tradicionais em Lima. Então o cara, um tinha que fazer, era o... É o tundete. Tundete. O tundete, depois o dete, não? Porque quando começaram a gravar tinha um contrabaixo que fazia o tum. E aí tinha um cara contratado só para fazer isso aqui. Mas é difícil de encontrar o ritmo, não? Sim. E claro, depois, quando as pessoas vão dançar, você precisa ser um pouco mais rítmico, não? Então começa a preencher um pouquinho esses... Basicamente continua sendo 2, 3, 1, 2, 3 e fala que se dança com passinho curto sempre, não? 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Isso tem que ir no violão, porque antes não tinha o cajón. Claro. Quando o cajón apareceu, mudou muito a porque já você não precisa o violão que faz. Sim. Então contrato o cajoneiro, mas eu não contrato o cara que... Quem? Eu... O violonista ficou desempregado, é isso? Passou a tocar cajón. Não, ainda você usa muito na hora de gravar. Sim, chama o cara. Fazer o cara, fazer o tundete e o cajón. Mas tem que estar amarradinho, e isso é muito difícil. Sim, muito difícil. É um encaixe de peça. É um encaixe, né? É. Que... Não é fácil. Que dá todo o sabor, né? Parece fácil, mas... Não é. Pegar isso é muito complexo mesmo. São uns detalhezinhos de milissegundos, uhum, que fazem a diferença, não, entre um e outro. Legal. Bora lá? Vamos. Vou me meter aqui na valsa peruana, hein? Com todo respeito, por favor. A festa é aberta. A festa é aberta, é isso aí. Vamos lá.